Desculpe, mas você é nova aqui, não? Sou. A irmã Maria pediu que eu me apresentasse à senhora, porque vamos trabalhar juntas. Quer dizer, eu vou trabalhar com a senhora, caso a senhora queira, claro. É enfermeira, então? Sou. Vamos sentar. E sempre trabalhou com obstetrícia? Não, senhora. Eu trabalhava até 5 anos atrás com doenças infecto-contagiosas, antes de entrar para o convento. É mesmo? Foi a área que sempre preferi trabalhar como enfermeira. Que interessante. Você sabe que é a primeira vez que eu encontro uma enfermeira que me diz isso? Normalmente, elas fogem dessa área. Acham pesado. Sabe como é? Doentes terminais. Às vezes em estado deplorável, difícil, né? Eu peguei vários assim. Na verdade, eu me sentia muito gratificada de poder ajudá-los. É pra mim um grande exercício de piedade, de caridade. Claro, claro. Tão novinha. E se gostava tanto, por que mudou de área? Por que a obstetrícia? Bom, o médico com quem eu trabalhava, ele viajou. Foi embora 5 anos atrás e eu não estou sabendo nem se ele vai voltar. Ele foi o meu mestre. Uma pessoa que eu admirava muito, com quem aprendi muito e com quem convivi por muito tempo no hospital que trabalhávamos juntos. E ele viajou pra onde? Correu o mundo. Mas a última notícia que eu tive é que há muitos anos está na África cuidando das pessoas com AIDS. Na África? Qual o nome dele? Doutor Diogo. Diogo Correia. O Diogo? A senhora conhece? Muito, conheço muito. Excelente médico. Bem, é isso. Depois que ele viajou, eu perdi um pouco do estímulo que eu tinha. Depois, então, eu entrei pro convento e resolvi me especializar como enfermeira em obstetrícia. Bem, estou aqui à sua disposição. Obrigada. E, bom, acho que vamos trabalhar juntas ainda hoje. Temos um parto previsto para daqui a pouco. Ótimo. A paciente até já está internada, eu acabei de examiná-la. Temos tempo, mas marido preferiu que ela ficasse aqui no hospital esperando o trabalho de parto evoluir. Ele acha que é mais seguro, sabe como é o primeiro filho. Então, até já. Nos vemos daqui a pouco. Sim, senhora. Com licença. Deixa eu te guardar. Doutora Helena, tem uma pessoa aí fora querendo falar com a senhora. Diz que é sua vizinha. Ah, eu tô sabendo, ela me ligou. Pede pra esperar 5 minutinhos e me vê um copo d'água, por favor. Claro, com licença. Queira me habitar onde eu me sinto. Ai, mas que convite maravilhoso! Nossa, eu tô nas nuvens. Ah, menina, isso merece uma comemoração. Vou fazer um jantarzinho lá em casa, em sua homenagem. Ai, eu juro que eu não esperava. Meu trabalho é bom, eu sei, só que ele não tem visibilidade, não tem reconhecimento no meio, entende? Pronto, mas agora você vai ter o que você merece. Na hora que o Olivia me fez o convite, adivinha quem eu pensei? Posso imaginar. Renato. Ai, eu ia adorar contar essa novidade pra ele. Não, imagina a cara daquele metido. Esquece esse homem, Isabel. Eu já esqueci. Ah, é que de vez em quando eu lembro. Nunca mais teve notícia dele? Não. Ah, eu soube algumas coisas através da internet. E teve aquele meu amigo também, aquele que foi trabalhar em Londres. Depois disso, nunca mais. Bom, se não consegue esquecer depois de tanto tempo, é porque é paixão mesmo, né? E incubada, o que é pior. Ai, dizem que as paixões são controladas pela loucura. Não tem explicação. Olha lá. Olha ali quem tá sempre me esperando. Nunca me abandona, nunca me deixa, né?
Bom, pelo menos é um amor sincero. Já é alguma coisa, né, minha amiga?